Boa tarde, vamos filmar aqui hoje as novidades que a gente tem na Barraca das Flores. Cacto de R$ 6,00, cacto de R$ 3,50, suculentas, bonsai de R$ 25,00, trepadeira vermelha, rabo de rato, as rosas do deserto, branco tripla, cor de rosa dobrada. Ela deu uma amarelo dobrado, vermelho dobrado, cor de rosa com amarelo, branco triplo, cor de rosa dobrada, cor de rosa simples, vermelha simples. Simples assim tá de 25, maiores assim 35, dobrada a partir de 45. Aline comendo pamonha. Avenca no coquedama. Avenca no potinho. As mini falianópolis de 28. Tem umas cutileias de 45. Coquedama da suculentas, planta aquática. Os mini calanchoe R$ 3,50. Mini pimenta R$ 3,50. As maiorzinhas de 8. Manjericão, alecrim, orquídea terrestre. E tem os codimentos aqui. Tem tomilho, enovalgina, tem funcho, poejo. Certo? Aí a gente tem substrato, musgo, o esfagnus, tem adubo, basacote e forte flores e forte jardim.